câncer ou cancro de pele é um tumor formado por células da pele que sofreram alterações e multiplicaram-se de maneira desordenada e anormal, dando origem a um novo tecido, a neoplasia. É o tipo mais comum de câncer, correspondendo a cerca de 25% de todas as lesões neoplásicas. Entre as causas que predispõem ao início dessa transformação celular, aparece como principal agente a exposição prolongada e repetida à radiação ultravioleta do Sol ou até mesmo por bronzeamento artificial. Outras causas possíveis incluem radiação ionizante, intoxicação por produtos do Alcatrão, como por exemplo cigarro. As feridas crônicas que não cicatrizam, especialmente queimaduras conhecidas como úlceras de Marjolim. A predisposição genética, incluindo para desenvolvimento de melanócitos. O HPV está frequentemente associado com carcinoma de células escamosas na genitália, ânus, boca, faringe e outros dedos. A irradiação de ultravioleta como germicida, como por exemplo em capelas de laboratórios. Áreas que já tiveram problemas de pele, como irritações regulares, úlceras angiodérmicas, cicatrizes de queimadura e exposição a certos produtos químicos, como arsênico. Pessoas portadoras de xerodermia pigmentosa, uma deficiência genética que impede o reparo dos danos causados pelo raio ultravioleta. E também por danos causados pela baixa imunidade. A radiação ultravioleta é uma radiação eletromagnética, ou seja, os raios ultravioleta com comprimento de onda menor que a da luz visível e maior que a dos raios X. O nome significa além do latim ultra, violeta, pelo fato de que o violeta é a cor visível com comprimento de onda mais curto e maior frequência. A maior parte da radiação ultravioleta emitida pelo Sol é absorvida pela atmosfera terrestre, a quase totalidade, 99%, dos raios ultravioleta que efetivamente chegam à superfície da Terra são do tipo UVA. Já a radiação UVC é totalmente absorvida pelo oxigênio e o ozônio da atmosfera. A radiação UVB é também parcialmente absorvida pelo ozônio contido na atmosfera, e sua parcela que chega à Terra é responsável por danos à pele. Os raios UVB representam 5% da radiação ultravioleta que atingem a Terra. São muito energéticos e, mesmo que retidos pelas nuvens e pelo vidro, podem penetrar na epiderme. São responsáveis pelo bronzeado, pelas queimaduras, bem como pelas reações alérgicas e cânceres cutâneos. Por essa razão, é muito importante proteger a pele simultaneamente dos UVA e dos UVB, pois os raios UVA são os principais responsáveis pelo envelhecimento da pele e aparência. Carcinoma vascular, o mais recorrente e menos grave. Aparece geralmente como uma mancha no rosto ou pescoço, pois são áreas altamente expostas à luz solar. Não causa metástase, não espalhando câncer para outras partes do corpo, sendo assim benigna. Alto índice de cura, principalmente devido à facilidade do diagnóstico precoce. Carcinoma espinocelular é um tumor maligno desenvolvido a partir de células epiteliais, sendo menos comum com 25% dos casos, provocando metástase. Podem ocorrer em diversos órgãos, aparência avermelhada e escamosa com aspecto couve-flor, podendo ser dolorosa. Melanoma é o menos comum, representa cerca de 5% dos casos de câncer de pele, sendo mais grave. Começa com uma pinta escura e vai se deformando. Se não for tratado, pode atingir a corrente sanguínea e se alastrar pelo corpo, ocorrendo metástase. Para reconhecer o câncer, é utilizada a regra do ABCDE. Assimetria da lesão, quando partimos a lesão ao meio e uma metade difere da outra metade. Bordo irregular, o contorno das lesões cancerígenas são irregulares e não formam uma bola. Cor, as lesões cancerígenas possuem várias cores, podendo ser pretas e marrons, com áreas mais avermelhadas, por exemplo. Diâmetro, geralmente possui diâmetro maior que determinadas neoplasias benignas. Evolução, o crescimento da mancha. A. Assimetria. B. Bordo. C. Cores. D. Diâmetro. E. Evolução.
O tratamento para o câncer de pele é feito dependendo da sua gravidade. As opções terapêuticas são a radioterapia, quimioterapia, cirurgia, crioterapia, terapia a partir de baixas temperaturas queimando tumor, com lasers, que é um tratamento com temperaturas altas, curetagem, uma raspagem do tumor, e eletrodissecação, que é usada para cortar tecidos e coagular vasos sanguíneos. Casos menos graves são inicialmente tratados com quimioterapia tópica, que consiste no uso de cremes e pomadas que combatem a diferenciação celular e promovem regeneração tecidual, associado ao uso de medicamentos. A curetagem, a crioterapia e o uso de lasers podem ser realizados em consultórios médicos, quando se trata de uma pequena zona com tumor superficial. Casos mais graves devem ser tratados com radioterapia ou remoção cirúrgica da área lesionada. Contudo, o tratamento vai depender de alguns fatores importantes, como estágio, tipo de câncer, estado da saúde do paciente, idade e condição financeira. A melhor estratégia, no entanto, é a prevenção primária: usar protetor solar diariamente, inclusive nos dias nublados; usar chapéus e óculos de sol sempre que estiver exposto ao sol; evitar todos os outros fatores de risco para o câncer de pele, como parar de fumar e tratar muito bem as feridas na pele, procurando o dermatologista ao suspeitar de algo errado, como uma manchinha, sinal ou ferida. Indivíduos com cicatrizes cirúrgicas ou de feridas ou que tenham realizado uma tatuagem devem sempre cobrir muito bem a zona com protetor solar, sempre que a área estiver exposta ao sol. Observar pelo menos 2 em 2 meses as partes do corpo, fazendo um autoexame. Em frente a um espelho, comece por inspecionar a face, as orelhas, o pescoço, o peito e a barriga. Verifique os braços, as mãos, a pele entre os dedos e debaixo das unhas. Levante os braços e verifique também a parte de trás e as axilas. Sente-se e inspecione a parte frontal das coxas e canelas. Cruze cada uma das pernas e observe os pés, incluindo a planta, a pele entre os dedos e debaixo das unhas. Com o auxílio de um espelho de mão, inspecione a parte traseira das coxas e canelas. Novamente de pé, use o espelho de mão em conjunto com o espelho de parede para observar as nádegas, as costas e a nuca. Inspecione também o couro cabeludo. Um pente ou um secador ajudarão a separar os cabelos para poder ver melhor. A radioterapia. Uma dose pré-calculada de radiação é aplicada em um determinado tempo a um volume de tecido que engloba o tumor, buscando irradiar todas as células tumorais, com o menor dano possível às células normais circunvizinhas, à custa dos quais se fará a regeneração à área irradiada. As radiações ionizantes são eletromagnéticas ou corpusculares e carregam energia. Ao interagirem com os tecidos, dão origem a elétrons rápidos que ionizam o meio e criam efeitos químicos como a hidrólise da água e a ruptura das cadeias de DNA. A morte celular pode ocorrer então por variados mecanismos, desde a inativação de sistemas vitais para a célula até sua incapacidade de reprodução. A resposta dos tecidos às radiações depende de diversos fatores, tais como a sensibilidade do tumor à radiação, sua localização e oxigenação, assim como a qualidade e a quantidade da radiação e o tempo total em que ela é administrada. Para que o efeito biológico atinja o maior número de células tumorais e a tolerância dos tecidos normais seja respeitada, a dose total da radiação a ser administrada é habitualmente fracionada em doses diárias iguais, quando se usa terapia externa. Eu tive a notícia que era um melanoma. Como se fosse uma pintinha feita de caneta. O sonho mudou completamente. E aonde nasceram, né, as manchas? Esse jeito mudou absolutamente tudo. E ninguém está livre de um câncer.